girls e boys! Isadora, gente! Meu Deus! Enfim, gente. Hoje, inclusive, eu vou em cima no título. Eu vim fazer o acerte o emoji 2, gente. Acerte o filme pelo emoji 2. Exatamente. Estamos aqui no Mimimiti. E eu estou aqui com o Chicão. Fala oi, Chico. Mano, a Laura é muito blogueirinha. E com a Isa. Fala oi, Isa. Não é Isa. É a Dora. Então, é a Dora. Não, é, Dora. É o tio Birubi. Peraí, eu vou fixar nessa tela. Olha aí, faz de novo. Socorro! Faz de novo! Tira o plano de fundo pra todo mundo ver você certinho, porque não dá pra ver direito você com esse plano de fundo, minha filha. Oi, gente, a Isadora de Tio Birubi. Ai, ai, a Isadora de Tio Birubi. É o Tio Birubi, Tio Birubi. Jesus, gente, peraí. Meu Deus, Tio Birubi, Birubi, Birubi. Olha o Tio Birubi. Olha o Tio Birubi. Olha o Tio Birubi, Tio Birubi. É o Tio Birubi, gente. Isadora Branti Silva, bora começar então o negócio? A gente vai começar agora aqui, gente. Opa, gente, peraí. A gente vai comer... Ai, a Isa é impostora! Enfim, gente, vamos começar aqui. Eu vou ser a primeira que vai mandar o emoji pra Isa. E eu que eu não eu vou pensar no. Ai, meu Deus do céu. Olha aí a Isa, gente. No murder. Tudo bem. Enfim, vou fazer esse filme aqui. Pera aí. Talvez ela acerte, mas acho que ela não assistiu ainda. Gente, vocês podem acertar também. Só que eu não sei. Eu acho que eu vou fazer esse filme. Eu acho que eu vou fazer esse filme aqui. Porque vocês podem acertar também, né? Daí vocês tentam acertar. Gente, eu sou só eu. Meu Deus. Meu Deus do céu. Jesus, não é. Enfim, vamos lá. Opa, gente, pera aí que tá dando errado. Meu Deus, eu tenho que achar os emojis. Enfim. Vamos lá. Eu quero... pera aí. Eu tenho que pensar no filme antes. Tá bom, já sei qual vai ser. Oh, meu Deus do céu. Gente, deu ruim, meu Deus do céu. Pera aí, gente. Quando eu terminar, eu volto com vocês. Gente. Enfim. É assim que vai ficar meu emoji. Pera aí, eu não sei ainda que filme eu vou fazer, né? Vamos lá, decidir. Ha. Enfim, gente, vou fazer aqui o meu emoji. Meu emojizinho. E eu acho que eu sei o que eu vou fazer, só que eu não tenho certeza de coisa nenhuma. Enfim, vamos lá. Vamos lá, pera aí. Tá faltando o quê? Tá faltando o quê? Pera aí. Já sei o que eu vou fazer, gente. Não sei se a gente assistiu. Se ela não assistiu, vai ser ótimo. Vai ser perfeito. Deixa eu ver. Agora eu vou fazer. Pera aí. Vamos lá.
Opa, opa, opa. Oh, meu Deus, gente. Ai, meu Deus do céu, a gente tá dando ruim aqui. Meu Deus. Mas estou tentando, né? É importante tentar. O negócio não vai. Que raiva. Foi. Quando é? Gente, esse é meu emoji. Eu não sei se vocês vão entender ele, né? Mas esse é meu emoji, gente. É um carro azul, dois elfos, do vilão, né? E o diamante. Só que esse vilão e esse diamante, eles significam outra coisa, tá bom? Enfim, é isto. Gente, Chico vai tentar adivinhar. Será que ele sabe? Ah! Você consegue? Vai dar certo. Você mandou no chat? Mandei. Pra mim chegou aqui um monte. Chegou errado, então. Gente, mandei aqui. Tomara que Chico. Veio o diabo. O Senhor dos Anéis. Ei, você errou! Ha! Telegrita, telagrita, dá uma cotocita. Você... Era dois irmãos. Eu não sei se você assistiu. Já assistiu? Já. Com a professora de matemática. Então, você não faz sentido. Porque é o carro que ela van, daí os dois elfos, que são os dois irmãos. O vilão e a gema. A gema não é um diamante, né? Mas era melhor você ter colocado um dragão. Era mais fácil, mas eu coloquei isso porque foi a maior coisa que eu vi. Mas enfim. Agora você tenta adivinhar. É, exatamente. Vai, Chico, manda aí. Ela grita das lagrita, dá uma cotocita. Dá uma cotocita. Ai, dá uma cotocita. Vai logo. O Chico tá pensando aqui no que colocar. Gente, Chico mandou isso, que é um carta de palhaço. Palhaço? Não, é porque não dá pra ver direito o negócio. Pera aí. Meu Deus, não dá pra ver. O que, que é direito? Parece um palhaço, não parece? Mano, eu duvido tu acertar esse troço. Eu acho que... Eu tô em dúvida entre dois. Mas eu acho que eu vou chutar It. Que? É palhaço, ué. É o It. O It. It. No baralho. No baralho. Eu não sei, eu nunca assisti It. O que significa o Joker? Coringa, entendi. Essa foi uma sacada muito boa. Parabéns, ó. Tá de palmas. Bate palmas. Parabéns, meu filho. Você foi muito bom. Agora minha vez. Minha vez. E ela grita, ela grita, dá uma cotocita. Dá uma cotocita. Ai. Gente, esse é meu emoji que eu já mandei pro Chico. Inclusive, Chico já pode olhar. É fácil, gente. É bem fácil, na verdade. Divertidamente. Acertou! Parabéns, Chico. É fácil. Eu vi todos os Gemini. Você já viu o novo filme que estreia na Disney Plus? Que? O Chico não assistiu todos. É porque acabou de estrear um filme na Disney Plus, tá bom, Chico? Estreou um filme na Disney Plus recentemente. Eu não tenho Disney Plus. Eu tenho! Ele grita, desla grita, dá uma cotocita. Mas é porque assim, né? É porque assim, eu tenho e é de graça. Vai, mostra aí que eu quero ver. É um grupo que a gente tem chamado Lojinha do Zé.
Vai logo. Vai logo, sim. Não foi engraçado. A Isa chegou! Isa, estamos fazendo a sorte filme pelo emoji, tá bom? Obrigada. Estamos fazendo a sorte filme pelo emoji, lá no chat. Não, lá não no chat, no Hangout. A Isa vai tentar acertar agora. O primeiro, embaixo da sua foto. O da Laura? Eu não sei, o do Francisco eu acho que é a Coringa. Ah, não acredito que ela acertou! E qual que é o de baixo? A Laura, It. Ah, é porque eu não tinha pensado na carta e o It é um palhaço. Daí eu coloquei o It, ué, fazer o quê? Mano, vocês nenhum vão acertar. Esses não vão acertar. Karate Kid! Karate Kid! Karate Kid! Não. Ah. Cara, eu dou uma barra de chocolate pra quem acertar ele. Vocês não vão acertar. É tipo de terror, de comédia, o que é? Não posso falar. Pode ser, hein? Senão é muito difícil. Não. Eu apostei uma coisa, vocês não vão fazer. Vocês têm 3 chances. A Laura já usou um. Mas eu acho que pode. Tá, vamos pensar. Acrobacia. Isa, só tenta adivinhar o de cima primeiro, depois do Coringa que você acertou. É o mais fácil. É, é muito fácil. É da Disney. Ah, chegou! Mano, tem 40 mil filmes da Disney, ela nunca vai saber. Mas é fácil se falar agora. Malevo. Ah, não acredito! Meu Deus! Divertidamente, minha filha! É divertidamente! Como que ele é isso, gente? É muito fácil! Eu acertaria de primeira. Eu só tenho uma pergunta, Francisco. 15 segundos. Ô, Francisco, eu tenho uma pergunta antes. Até que idade você pode assistir os filmes? Esse daí eu acho que é de 12. 12? É, 12. Chico, só uma coisa. Vale série? Porque... Isso é série? Não, série não. Só... Vai, tá bom. Série, sim. Tá, isso não é série. Isso... Fala, Isadora. Eu tô assistindo. 10 segundos. Pera aí, eu acho que eu sei. Eu só tenho que lembrar o nome do filme. Pera aí. Eu sei. Calma aí, vou pensar. 4. Não, peraí, Chico, eu sei, eu só preciso lembrar o nome do filme. Laura. 2. Laura. Perdeu a vez, vai lá. Tá, minha vez. Você tem 1 minuto. Tá, não é Karate Kid que você falou, eu não sei. Sem ser Karate Kid, mas deixa eu pensar. Laura. O filme é de acrobacia. Gente... Eu acho, eu vou chutar qualquer coisa, algum filme de ginástica, sei lá. Mano, elas estão passando muito longe. Ah, você acha que a gente vai ver filme de ginástica, Laura? É, filme de karatê, então. Não é karatê. É filme de dança? É filme de dança? É, de dança. Eu acho que eu sei qual é. Ela dança, ele dança. Eu acertei! Eu acertei! Chico, você me deve um...